Ô, Felipe, você põe para gravar para mim, por favor? Põe sim. Já vou colocar Aí eu aqui. vou pegar o chat depois. Ok, a gente já está gravando pelo Teams aqui. Eu também estou gravando paralelo aqui, no para mim mesmo também. Obrigada. Beijinho, Nada. tchau. Olá pessoal, bom dia. Vocês estão conseguindo visualizar aí a minha tela com uma bolhazinha com a câmera? Sim, bom Sim. dia. Bom dia. Então, pessoal, já já vou me apresentar corretamente. A gente vai dar início, mas queria primeiramente agradecer a todos que estão aqui presentes, porque a minha proposta com a professora Liliane foi de trazer um pouco sobre uma revolução que está inovando o mercado, tanto de tecnologia quanto de várias outras indústrias que têm relação direta com a tecnologia, como quase tudo que a gente tem hoje em dia. Então eu propus esse título, Revolução No Code, que é a criação de soluções digitais para problemas reais. Meu nome é professor Felipe Pereira Reitman. E se vocês quiserem saber mais sobre o material que eu produzo, o restante dos conteúdos associados ao que a gente vai falar hoje, vocês podem procurar nesse site, no www.calculecomigo.com, que é o meu canal no YouTube, meu canal principal no YouTube, dos que eu tenho, que nele eu falo inclusive sobre o que a gente vai falar aqui hoje. Okay? Eu vou colocar também uma cópia dessa nossa apresentação de hoje lá disponível para vocês. Então, para a gente poder começar, pessoal, eu queria começar de fato agradecendo muito, tanto pelo convite da professora Liliane, quanto pela oportunidade de estar aqui com vocês, com uma plateia que é completamente nova para mim, de pessoas que eu ainda não tive o prazer de conhecer. Espero que hoje seja o nosso primeiro contato e vocês vão poder continuar entrando em contato comigo se tiverem interesse de conversar mais sobre o assunto. E fiquem à vontade. E agradeço a todos os presentes hoje, num sábado de manhã, todo mundo aqui disponível para poder aprender mais e descobrir talvez algumas coisas novas que não conhecesse no mundo da tecnologia, do empreendedorismo e das soluções digitais como um todo. Então, para poder me apresentar mais formalmente, eu queria falar que minha formação, eu vou falar aqui como duas pessoas diferentes. Vou começar me apresentando como professor Felipe Pereira Reitman. Minha graduação é em matemáticas, formado em matemática pelo FMG em 2010. Com mestrado em educação, matemática e tecnologias na Unesp, no interior de São Paulo. E com isso eu tenho esse ano completado 10 anos de carreira como professor, dos quais 7 são como professor de ensino superior. E vivendo na realidade do ensino superior aqui no Brasil, nos cursos de engenharia, nos cursos de administração, contábeis, gestão, e lecionando as disciplinas de matemática e algumas outras áreas de matemática aplicada correlatas. Então, essa é a minha formação e a minha expertise de trabalho como professor. Além disso, eu também gostaria de me apresentar de uma outra maneira. Como um desenvolvedor de soluções digitais. Porque uma das atividades que eu mais realizo, assim como as disciplinas que eu leciono, e dentro inclusive das próprias disciplinas que eu leciono, é o desenvolvimento de soluções digitais para educação, para problemas de gestão e também para produtividade. São as áreas nas quais eu mais produzo conteúdo, mais produzo soluções. Isso também já mais ou menos desde a época da graduação, que eu trabalho com tecnologia, desenvolvimento de produtos, desenvolvimento de serviços e atuação nessa área. E há algum tempo, há mais ou menos um ano e meio, eu tenho adentrado profundamente nisso que eu vou comentar com vocês, que é a Revolução No Code, que é uma forma de conseguir construir soluções digitais sem ter tanto conhecimento técnico para poder realizar a construção dessas soluções. Então vou falar com vocês um pouco mais sobre isso já já. Uma coisa que sempre me chamou bastante atenção e eu sempre tive muita dificuldade na vida foi em realizar atividades repetitivas. E isso tem uma justificativa cognitiva e cerebral.
A realização de atividades repetitivas, sem a visualização, sem o vislumbre de que elas vão ser úteis para poder resolver um problema maior, é uma atividade que vai contra o desenvolvimento que o cérebro humano teve. Então, por isso que às vezes é tão chato, e a gente até usa essa palavra, né, para poder descrever muitas coisas, quando a gente tem que realizar tarefas repetitivas sem muito sentido. E muitas vezes a realização dessas tarefas repetitivas está associada à memorização de protocolos e de etapas para que a gente consiga, por exemplo, no caso dessa animação, às vezes você está lá querendo resolver um problema, construir uma planilha de controle financeiro, e aí você, nossa, mas no Excel eu tenho que fazer usando uma determinada função. Então eu vou lá pesquisar qual é essa função no Excel. Aí eu aprendo esse pedacinho, memorizo esse protocolo. Depois eu quero fazer uma pequena alteração no meu sistema lá. Eu quero que minha planilha agora, além de fazer o balanço, ela faça também uma tentativa de previsão para o que vai acontecer no futuro, uma projeção. Então, assim, a gente vai ter que pegar e voltar lá, estudar mais um pedacinho, memorizar um grupo de etapas e de protocolos para poder aplicar novamente. E o nosso cérebro também não é muito bem desenhado para poder fazer memorização de etapas e de protocolos. Mas, infelizmente, é uma das coisas que a gente mais realiza no dia a dia. Porque, na maior parte das vezes, e para a maior parte das pessoas, o trabalho é visto como uma ocupação. Então, a gente tem muito essa relação entre estar ocupado e estar trabalhando. E não tanto uma relação entre estar trabalhando e entregar um resultado. Se você está muito ocupado fazendo alguma coisa, na melhor das hipóteses, você está perdendo tempo fazendo essa coisa. Na pior das hipóteses, você está perdendo tempo e está perdendo criatividade e oportunidade de criar soluções melhores do que aquela que você está fazendo naquele momento. Então, enquanto a gente olha para trabalho como uma ocupação, a gente tem essa visão de que tarefas repetitivas fazem sentido, porque eu preciso ficar ocupado para realizar meu trabalho. Vou tentar mostrar aqui o que a gente consegue olhar para os problemas e para as relações de trabalho de uma maneira um pouco diferente, tentando fugir dessa lógica de trabalho como ocupação. Para isso, eu queria trazer esse exemplo. Estão vendo aí essa animação do rapaz andando e lendo o livro? Então, nessa animação, a gente está vendo uma pessoa caminhando e ela está lendo um livro, ou seja, ela está recebendo informação visual, codificando ela no seu cérebro, produzindo significado e tentando fazer conexões entre os seus vários significados para poder gerar aprendizado. E ao mesmo tempo, ele está em pé sobre duas patas, coisa que a maioria dos símios não consegue fazer, e caminhando, se deslocando sem cair. Então, imagina a quantidade de complexidade e capacidade neural que um ser humano precisa para fazer simplesmente isso. Então, a gente tem uma capacidade que é praticamente infinita com relação ao grau de complexidade das atividades que a gente pode realizar, uma vez que a gente treine bem o cérebro e tem as ferramentas adequadas para poder fazer isso. A escrita e a leitura são ferramentas importantes. O treinamento, que é assim que a gente aprende a caminhar, né? A gente começa a caminhar e cai, começa a caminhar e cai, e vai treinando com erros e acertos para poder desenvolver essa capacidade neural e conseguir replicar isso muitas e muitas vezes. Estou trazendo esse exemplo porque são coisas que às vezes passam despercebidas e a gente não imagina a capacidade que o nosso cérebro tem. Mas o nosso cérebro, no fim das contas, ele é desenvolvido para conseguir produzir inovações e soluções de problemas. Não para poder simplesmente caminhar, ficar em pé e sair andando. Ou ler um livro, abrir uma página e decodificar aqueles códigos em algo que faça sentido na sua mente. O processo de inovação, de solução de problemas, ele está muito associado às capacidades humanas de geração de prazer, inclusive. Quando você consegue ter uma grande ideia e resolver um grande problema,
você gera um nível de satisfação interno muito grande, em geral. E os aspectos da criatividade também estão muito associados a isso. Muitas vezes a gente, eu principalmente colocando no ponto de vista de matemático, é muito comum você associar imaginação ou capacidade cognitiva, solução de problemas, a questões matemáticas, ou você resolver um problema com muito complexo numericamente, coisas desse tipo. Mas essa é só um tipo de inteligência que a gente possui. Tomar controle das nossas emoções, saber gerir grupos de pessoas, dançar, cantar, editar um vídeo, ter capacidade de desenhar, tudo isso são inovações que cada uma das pessoas pode criar para a solução dos seus problemas. Se às vezes o seu problema é comunicar alguma coisa, por exemplo, comunicar um sentimento, talvez escrever uma poesia seja a maior inovação que você possa criar para poder comunicar aquele sentimento. E não escrever uma equação muito bonita, como é o meu caso. Então a gente tem que saber valorizar as nossas capacidades para poder, assim que a gente consiga valorizá-las, tentar colocar elas à disposição para poder fazer o que de fato elas foram feitas, né, para poder desenvolver. Então, por isso eu queria chamar a atenção para a importância da gente conseguir inovar e buscar soluções para os problemas. Agora eu queria falar por que que muitas vezes a gente fica travado em resolver problemas. Hoje em dia, a gente tem uma população. Opa, vou voltar aqui. Hoje em dia, a gente tem acesso à informação e acesso à internet e acesso à capacidade computacional muito maior do que foi imaginado para um ser humano há 20 anos atrás, há 10 anos atrás. Então, eu, por exemplo, tenho 35 anos e acompanhei o desenvolvimento de tecnologias ao longo dessa minha vida até o momento, com o crescimento tanto da velocidade quanto da capacidade de produção de conteúdo, de interpretação, de novas capacidades que os computadores têm. Hoje em dia, todo mundo basicamente tem acesso a um computador altamente potente, pelo menos um no seu bolso. As últimas estatísticas de pesquisa por domicílio apontam que mais de 70% da população brasileira já tem acesso à internet. E para ter esse acesso à internet, cerca de 95% deles fazem isso por meio de celulares. E os aparelhos celulares com acesso à internet, em geral, são grandes computadores, né? Têm capacidade de computação superior à boa parte dos computadores pessoais de 10 anos atrás, por exemplo. Então, essa é uma barreira para a solução de problemas por meio de tecnologias digitais que já está quase sendo rompida. A gente já tem um grande acesso à tecnologia. Tem como você Pode falar. colocar no mundo aí o pessoal Eu vou fazer isso aqui agora. para Estou vendo passar? aqui que está vazando um áudio. Aqui. Pessoal, eu coloquei no mudo, mas daqui a pouco eu vou abrir para perguntas, aí a gente pode continuar conversando. E eu quero muito a participação de vocês, porque hoje, além da minha apresentação, eu tenho um desafio que eu vou propor para vocês e para mim mesmo, tá? Mas a gente já rompeu essa barreira de acesso na maior parte dos casos. Então a gente está precisando romper outras barreiras. Uma barreira que também existe e é muito grande é a barreira do acesso ao conhecimento. O desenvolvimento de habilidades de programação de computadores. Hoje em dia, este é o maior gargalo para a produção de soluções digitais no mundo. Isso no mundo todo. Se a gente for pegar um planeta completo com mais de 7 bilhões de pessoas e dessas aproximadamente 60% com atuação profissional, você tem 0,3% de todos os profissionais do mundo, de todas as áreas, tem capacidade de programar um computador, de criar um software, de escrever um código para transformar essas instruções do código em uma aplicação
que vai ter uma funcionalidade. Então, isso é hoje em dia o maior gargalo que existe com relação ao desenvolvimento de soluções digitais. E é completamente compreensível, porque você precisa, para poder desenvolver dessa maneira, escrevendo código e transformando ele em algo executável, numa aplicação, você precisa de um processo de formação grande numa determinada área, na área de computação, para poder entender como que funciona a lógica computacional, para poder aplicar essa lógica em várias linguagens que conseguem produzir os softwares ou os aplicativos que você está querendo, está interessado em produzir. E, além disso, também precisa de uma aptidão bem específica para conseguir ter um nível de abstração de, ao ler um código ou ao escrever um código, saber o que, que a máquina vai produzir com aquele código. Da mesma maneira que nem todo mundo consegue escrever um livro de ficção que vai cativar as pessoas e mudar o coração delas para que elas comecem a se preocupar, por exemplo, com o próximo, que hoje em dia está em falta, você também não vai ter uma grande quantidade de pessoas que vai conseguir transformar as suas ideias em código e o seu código em produto. Então, para isso, hoje em dia, a gente tem uma saída. E essa saída tem crescido bastante nos últimos anos, e é a revolução do no-code. No-code é uma terminologia em inglês, né? No de sem ou não, no caso sem é o significado mais adequado, code de código. Normalmente você produz software digitando, escrevendo um código que é praticamente legível para quase 100% da população humana. Praticamente você, a máquina e uma fração muito pequena do restante da população vão conseguir entender o que você está fazendo. E essa técnica é a que a gente tinha disponível até pouco tempo, mas o desenvolvimento visual e as ferramentas de no-code estão possibilitando a criação de soluções digitais sem você conseguir programar, sem que você precise saber programar. Isso está sendo cada vez mais disponível tanto para softwares de computador, como é que eu, nessa animação coloquei ali a moça com um notebook no colo, quanto para soluções móveis, para celulares. Porque a quantidade de celulares e pessoas utilizando celulares no mundo é já muito maior e excede em grande capacidade boa parte dos computadores que as pessoas têm disponíveis e conseguem utilizar no mundo inteiro. Aquele exemplo que eu falei numericamente do Brasil, 70% das pessoas têm acesso à internet, desses 95% são via celular. E esse é muitas vezes um computador que fica ocioso para essa capacidade de produção. A gente utiliza muitas vezes esse aparelho para consumo e não para produzir novas soluções. Então é como se fosse um desperdício de capacidade da máquina, que a gente pode utilizar para poder ajudar a resolver os nossos problemas. Então, por causa dessa revolução que a gente está vivendo, do no-code, que hoje em dia a gente consegue construir uma comunidade, um grupo de pessoas espalhadas pelo mundo inteiro, que estão fomentando essa lógica de trabalho, de construção de soluções digitais, utilizando ferramentas que não dependem de você ter toda essa capacidade de abstração do desenvolvimento por código. Então, essa é a principal estratégia de desenvolvimento de novas soluções que está em crescimento hoje no planeta. Várias grandes empresas e grandes investidores estão colocando bilhões de dólares no mercado de desenvolvimento desse tipo de solução. Porque praticamente o que a gente tem disponível hoje, por mais que você abra o seu celular e você veja, nossa, tem aplicativo para tudo. Se eu quiser pedir um carro para poder vir me buscar, tem um aplicativo. Se eu quiser pedir uma pizza, tem um aplicativo. Se eu quiser anotar quantas calorias tinha na pizza, tem um aplicativo. Se eu precisar de um médico porque a pizza tinha muitas calorias, se eu precisar de um nutricionista, marcar um nutricionista porque eu cedi na pizza, também tem um aplicativo para isso. E aí você pode pensar, não, existe aplicativo para tudo. Mas não. A gente está em vias de, nos próximos 20 anos, produzir cerca de 500 milhões de soluções diferentes para problemas distintos, se você conseguir incluir as pessoas dentro do universo de produção de soluções, não só do de consumo dessas soluções.
E toda essa quantidade de pessoas trabalhando, tentando produzir soluções próprias e para outras pessoas, vai conseguir fazer com que a gente tenha uma diversidade muito maior de soluções digitais. Sejam elas aplicativos, chatbots, inteligências artificiais que vão resolver determinados tipos de problema, uma grandíssima gama de soluções que a gente vai acabar vendo nos próximos anos. E é sobre essas que eu quero pontuar aqui com vocês. O meu tempo, eu queria utilizar ele no início para poder dar esse panorama geral, para depois começar a mostrar para vocês algumas soluções desse tipo e perguntar o que tipo de soluções, que tipo de problemas vocês têm ou conseguem vislumbrar ter, que a gente pode às vezes conseguir construir hoje mesmo, dentro do nosso horário aqui até às 10 horas, um software, um aplicativo, ou um chatbot, ou uma IA, alguma coisa que vai conseguir te ajudar a resolver aquele problema. Se ninguém tiver nenhum problema, significa que a vida está maravilhosa. Eu tenho alguns exemplos de problemas que a gente pode tentar trabalhar em conjunto. Além de mostrar aqueles que eu já utilizei tecnologias no code para poder resolver. Okay? Então eu queria introduzir por meio dessa apresentação, para trazer vocês para um panorama sobre as ferramentas que existem disponíveis hoje em dia em no-code. Opa, cliquei num botão errado aqui, me desculpem. Vou abrir aqui um tradutor dentro do meu navegador de internet, porque praticamente todas as soluções que eu vou apresentar para vocês e vou comentar estão em inglês. Hoje em dia a gente tem acesso a muitas soluções desenvolvidas em inglês no mundo e poucas coisas são produzidas em português. A nossa língua mãe, ela é muito pouco falada e muito pouco utilizada ao redor do mundo. Então, tanto para os desenvolvedores quanto para quem está buscando os produtos, a língua inglesa, ela é muito mais favorável. Hoje em dia a gente também tem tecnologias que podem ajudar a gente a fazer essas traduções. Então, aqui eu estou traduzindo diretamente pelo tradutor do Google essa página que está completamente em inglês, que eu vou mostrar para vocês. Esse aqui é o nocode.tech, que é um portfólio, é um site que reúne várias ferramentas diferentes que são úteis para poder desenvolver soluções com o no-code. Aqui a gente vai conseguir ver uma série de soluções diferentes para diferentes tipos de problemas. Deixa eu só ver se eu consigo. Acho que em inglês eu não vou ter todas as ferramentas. Deixa eu ver se eu vou ter aqui. Ah, vou. Só vou precisar ligar o tradutor de novo. Aqui. Então a gente tem, por exemplo, um grupo de ferramentas internas para soluções dentro da sua própria empresa. Digamos que você esteja querendo criar um aplicativo web para sua empresa, para sua consultoria, para seu escritório. Você consegue hoje em dia criar isso sem nenhum código, sem saber programar, sem ter que contratar uma pessoa especialista para aquilo. Você consegue construir uma loja online que vai te ajudar a vender os seus produtos sem ter que pagar muito com relação aos valores de comissão da maioria dos sistemas de venda online hoje em dia. Também sem a necessidade de você saber programar, de você conhecer muita técnica para isso. Você consegue, entre outros exemplos, criar presenças na web. Tipo, você tem só redes sociais. Transformar o seu conjunto de várias redes sociais num site que as pessoas vão ter acesso a, mesmo que elas estejam fora daquela rede social. Criar boletins de notícias, newsletters, para você comunicar as suas novidades da sua empresa para um grupo grande de pessoas, seus possíveis consumidores, ou no meu caso educacional, né, com o ponto de vista de professor, eu sempre olho quase todas essas soluções do ponto de vista de professor, conseguir comunicar fatores importantes para um grupo grande de pessoas no mundo inteiro que podem ser meus alunos, ajudando eles, por exemplo, no desenvolvimento de tecnologias como essa ou no aprendizado de matemática, que é o que eu trabalho mais profundamente.
Das soluções que eu vou mostrar para vocês, vou passar aqui rapidamente por algumas categorias que já estão listadas aqui no site do nocode.tech. Você tem ferramentas de análise de dados, como por exemplo o Google Analytics, o Simple Analysis, que são ferramentas que permitem que você, a partir do conjunto de dados que você consegue coletar no seu site, no seu aplicativo, que você também vai construir sem necessidade de conhecer software de desenvolvimento, você consiga tomar decisões, saber qual é o melhor momento de investir, por exemplo, em propaganda, qual é o seu público-alvo de fato, para quem você vai produzir seu conteúdo, para quem você vai direcionar o seu produto. Se você precisar construir um aplicativo, de fato, um aplicativo para celular, você tem uma gama grande de possibilidades de utilização. Aqui vocês vão ver que vários dos nomes vão estar diferentes dos nomes reais, que daqui a pouco eu vou mostrar alguns, porque eles estão traduzidos. Então, essas são algumas das ferramentas, o Shaldem, o Flippert, o Flipplet, o Bubble, que aqui está traduzido como bolha, o Glide, que é o deslizar, que está traduzido aqui, DropSource, Stacker, Tankable, VoiceFlow, V1, AppMachine, Adalo. São várias ferramentas que hoje são disponíveis para que você, em pouco tempo, em poucas horas ou às vezes até em alguns minutos, consiga construir uma solução específica para o seu caso, para o seu problema, sem ter que conhecer técnicas de programação muito avançadas, ou às vezes nenhuma técnica de programação. Vocês têm sistemas de automação, que também são uma parte mais importante das tecnologias sem código hoje em dia, que são softwares, são interfaces na web, na internet, que conseguem linkar várias outras interfaces. Uma das maiores delas é o Zapier, que é essa ferramenta aqui. Ele consegue conectar, por exemplo, ações distribuídas na internet. Coisas do tipo, toda vez que eu receber um e-mail, eu quero que pegue o anexo que está nesse e-mail e grave dentro de uma pasta no Dropbox e compartilhe esse arquivo que estava no anexo do meu e-mail com o meu grupo de WhatsApp. Então, imagina que você está recebendo e-mails e você quer repassar. Digamos que você recebe muita oferta de emprego por e-mail e você quer repassar elas via WhatsApp. Normalmente, o que você teria que fazer manualmente é recebo, baixo a proposta, ou o PDF, ou a foto, o que seja, para o meu aparelho. Do meu aparelho, eu reencaminho para o WhatsApp ou para outro mensageiro. Então, você consegue automatizar processos como esse. Ou, toda vez que alguém fizer uma compra na minha loja, eu quero que as pessoas recebam um e-mail dizendo que eu estou muito grato pela compra e qualquer problema eles podem entrar em contato comigo por tal e-mail e por tal número de WhatsApp. Então, você tem uma série de integrações que podem ser feitas com essas ferramentas. São as ferramentas de automação. Algumas aqui são mais específicas para design, como seletor de cores, por exemplo, mas tem ferramentas para suporte de cliente que também são muito interessantes, que podem funcionar como plugins dentro do seu site ou do seu aplicativo, que vão ajudar você a controlar as demandas dos seus clientes, por exemplo, os clientes do seu escritório ou da sua empresa, logo que sem que você tenha que ter um atendente físico, uma pessoa que vai atender o telefone ou que vai responder as mensagens fisicamente, utilizando cada uma delas alguma tecnologia. Algumas delas utilizam, por exemplo, inteligência artificial para poder tentar responder as perguntas que o seu cliente pode vir a fazer sem que você tenha que ter programado elas diretamente para responder aquela pergunta. Então, esse é um avanço que a gente tem hoje em dia nas tecnologias de suporte. Em bancos de dados, a gente tem uma gama aqui de ferramentas, entre o Planilhas do Google e o Airtable, são duas ferramentas bastante grandes e bastante flexíveis para poder ser utilizadas e integradas com outras. Vou clicar aqui porque daqui a pouco vou falar um pouco sobre o Airtable especificamente, mas qualquer uma dessas duas é capaz de criar grandes soluções que vão substituir as suas planilhas do Excel de uma maneira mais eficiente, mais rápida e mais disponível.
para que uma colaboração aconteça entre as várias pessoas que estão trabalhando, por exemplo, naquela aplicação. Algumas delas vão ser úteis para transformar diretamente uma planilha em um aplicativo. Porque às vezes você tem que trabalhar de forma diretamente pelo seu celular, sem ter acesso a um computador. Eu acredito que quem já tentou abrir uma planilha e trabalhar nela na telinha do celular tenha sofrido tanto quanto eu com isso. Daqui a gente vai ter vários outros exemplos, depois eu vou linkar isso aqui para vocês naquela apresentação. Vou encaminhar o link para a Liliane para ela poder depois disparar para vocês as demais ferramentas. Mas algumas que eu acho que é bastante interessante citar são, por exemplo, as ferramentas de trabalho interno dentro de empresas. Muitas vezes você tem protocolos e fluxos dentro de uma empresa que podem ser muito automatizados e muito mais econômicos financeiramente com relação ao tempo, se você conseguir construir uma solução específica para a sua empresa. É aí um dos lugares onde o no-code mais brilha, porque você não vai querer para a sua empresa, e na maior parte das vezes, com as suas próprias especificidades, uma solução que é uma solução para todos os escritórios de contabilidade ou para todos os sistemas de RH. O melhor sistema de RH não vai ser aquele mais caro e vendido pela maior empresa produtora de software. Vai ser aquele que se adequa exatamente às suas necessidades naquela sua empresa. O melhor software para você usar no seu escritório de contabilidade ou na sua seguradora, por exemplo, não vai ser aquele vendido pela maior de todas as empresas do ramo. Vai ser aquele que vai ser desenvolvido especificamente pensando nos seus clientes e nos seus funcionários. E isso, cada um de vocês, cada uma das pessoas que estão vendo aqui o vídeo ou estão participando da transmissão, tem capacidade de criar essas soluções. Isso que eu quero dar esse destaque. Da relevância de que quem vai fazer as soluções é você, é o alguém que está próximo de você. Não precisa ser uma equipe de desenvolvedores de software com dezenas de pessoas altamente especializadas num projeto de longuíssimo prazo que às vezes vai demorar 6 meses para poder ficar pronto e vai custar centenas de milhares de reais para poder resolver um problema pequeno que você estava tendo ali dentro da sua empresa. Aqui eu vou deixar depois o link para vocês verem a grande variedade de elementos, porque agora eu coloquei mais ou menos meia hora para eu poder falar com vocês, agora eu quero perguntar algumas coisas para vocês para a gente poder dar continuidade. Quem tiver interessado em responder, pessoal, vou fazer algumas perguntas aqui, eu quero interagir com vocês. Ver o que que vocês me dizem. Nós temos mais de 50 pessoas aqui na chamada. Dessas pessoas, tem algum de vocês que já trabalhou com desenvolvimento, já trabalhou com programação, já fez algum software, já criou algum aplicativo? Tem alguém com essa experiência? Ô Felipe, eu não Oi. tenho experiência nessa área não, mas a esposa do meu irmão, ela criou um sistema direcionado a terceiro setor, sabe? Questão Ah, de legal. controle daquelas subvenções, essas coisas assim, de uso de direito, mas direcionada a organizações do terceiro setor. Aí ela tá até divulgando agora, tá? Ótimo. Prazer, Milton. Obrigado pela sua informação. Então, esses tipos de soluções muitas vezes são interessantes porque podem. Tem muita coisa que não tem apelo comercial de grande porte para poder ser desenvolvido, mas pode ter um apelo interno dentro de um setor específico ou dentro de uma indústria específica. Então, isso é um mercado que vale muito de ser explorado. Tanto do ponto de vista de quem está produzir visando um determinado mercado, quanto quem está dentro desse mercado tentar criar soluções próprias para as suas necessidades. Agora, uma outra questão que eu queria colocar, pessoal. Quem aqui já teve que pegar uma planilha do Excel
fazer alterações, mandar de volta para uma segunda pessoa que fez outras alterações e recebeu de volta e fez outras alterações e mandou de volta e ficou fazendo isso durante talvez alguns dias ou algumas semanas para poder resolver um problema. Tem alguém com esse perfil aqui? Ô Felipe. Diga, Maria, tô te ouvindo. Tá. Então, eu, na verdade, eu trabalho numa gerência que envolve relacionamento institucional. Eu trabalho com um número de em torno de 5 mil pessoas. E o meu grande desafio, eu fazendo isso, né, eu até assistindo essa palestra, é aprender a criar alguma ferramenta, aí você falou de aplicativos, que me possibilitasse comunicar, porque eu comunico no WhatsApp com essas pessoas, né, assim, com mais agilidade, no e-mail. E todos eles estão numa planilha, né, mas eu queria alguma coisa que me possibilitasse ter um diálogo com muitos de uma vez só, individualmente ao mesmo tempo, mandar uma informação direcionada para, porque são grupos diferentes, né, a gente tem pessoas da área de gestão, da área do meio ambiente acadêmico, etc. Então, eu queria aprender a criar um aplicativo ou algo que me desse essa condição. E porque eu realmente faço uso da planilha Excel e é um problema, porque o tempo de comunicação hoje ele é vale ouro, né? Sim. Então, você já tentou editar essa planilha do Excel no celular? Não, isso é... nunca passou por essa situação terrível? Pois é, impossível, né? São ambientes diferentes. Maria, obrigado pelo seu reporte. Eu estou juntando aqui algumas ideias, que a minha ideia é tentar construir alguma coisa bem rapidinho com vocês, agora nos 15, 20 minutos finais, tá? Pode, inclusive, ser um protótipo de solução para o seu caso. Combinado. Beleza? Tinha mais gente que estava tentando falar na hora que a Maria foi falar. Quem que era? Foi justamente essa utilização da planilha no computador, no celular, porque eu também dou aula de avaliação imobiliária e muitas vezes eu preciso fazer algumas orientações em que haja a necessidade de você fazer essas, mostrar aonde você vai, em que célula que você vai mexer, de que maneira, que função que você tem que utilizar ali. Então, no celular, efetivamente, começa a ficar difícil. Exato. Não, isso é muito interessante, Antônio, porque a gente está vivendo um momento que provavelmente você está dando aula dessa disciplina, né, dessa área, você também, assim como eu, deve ter tido contato com planilhas como computador, né? O computador era a coisa mais importante de uma geração atrás. Hoje em dia eu vejo, por exemplo, minha sobrinha que acabou de entrar na faculdade, os meus alunos que estão também recém entrando na faculdade, a maior parte deles vê o computador como uma coisa completamente alienígena, porque não fez parte da sua formação enquanto ser humano, assim, necessidade, mas vê o celular como uma parte integrante, né? Você tem 6 dedos na mão esquerda em geral, né? Você tem os seus 5 e um grandão, assim, que é o celular que fica grudado. E a gente tem, sim, essa capacidade de produzir material, mas a gente tem que tentar utilizar ferramentas que se adequem, né? E a planilha, normalmente, é uma ferramenta que precisa de uma tela grande. Mas já eu vou mostrar ali, se a gente for fazer a solução similar à da Maria, como que a gente transforma, por exemplo, uma planilha num comunicador de WhatsApp. Perfeito. Benedito ali, eu acho que ia falar alguma coisa também, Benedito. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Então, eu tenho uma necessidade aqui de criar para a nossa cooperativa um aplicativo para registrar a entrada dos alunos. Eu sei que existe no mercado, mas eu não quero pagar por ela. Sim. Eu quero criar. É complicado, dá para fazer. Quero registrar a entrada dos alunos na minha escola, entendeu? Entendi. Deixa eu só para poder conseguir detalhar melhor, Benedito, porque pode ser que eu tente juntar ali com a ideia da Maria. Quais que são as ações necessárias para os seus dados? O que seus dados precisam fazer? Você precisa em algum momento escrever ou você precisa em algum momento só dentro de uma lista escolher? São coisas diferentes.
Não, só escolher dentro da lista. A lista já existe, você só vai escolher, né? Então, por exemplo, Isso. assim como a Maria, ela vai ter uma lista grande lá que ela só tem que escolher com quem que ela vai falar determinadas comunicações, né? Isso. Não, então eu vou te mostrar uma solução aí que talvez vá te ajudar. Mais alguém, pessoal? Com alguma ideia, alguma demanda? Daniel, esse Wix é uma plataforma que você utiliza código, né? Então aí você consegue fazer bastante, muitas coisas interessantes através dessa plataforma. É, Marcos, né? Eu não consegui ouvir o comecinho da sua fala, Marcos. Plataforma Wix, ela é Ah, tipo Wix. Ok. WordPress. Sim. É, o Wix é uma das soluções no code, por exemplo, que existem para desenvolvimento de websites, né? De sites visuais. O Wix é muito interessante quando você precisa fazer coisas estáticas. Tipo, você precisa criar um conteúdo e que aquele conteúdo fique lá sempre, né? Sem alterar muito. Para fazer conteúdos Tem umas dinâmicos. ferramentas muito boas para ser um site dinâmico também. Ultimamente eles têm melhorado. Tem desenvolvido mais coisas dinâmicas? É legal. Eu, para dinâmico, Marcos, eu normalmente utilizo ou Card ou crio um aplicativo com o Glide, que eu vou mostrar ali agora, ou Webflow. O Webflow eu acho que é uma ferramenta que é muito, muito potente, interessante para esse tipo de construção também de solução. Mas obrigado aí pela dica do Wix, inclusive. E aí, pessoal, mais alguém? Senão eu já vou tentar juntar aqui as ideias de Benedito e Maria e criar um app em 20 minutos. Eu tenho uma. Diga. Eu tenho uma necessidade de criar um agendamento. Por Certo. exemplo, eu preciso mostrar quais horários tem disponível para um certo serviço. E eu tenho que mostrar para o cliente que eu tenho os horários e ele agenda e automaticamente já bloqueia para outros clientes não entrarem no mesmo horário. Não, perfeito. É um sistema que você também já tem uma quantidade de dados que está pré-determinada, né, que são os seus horários. Você só vai ter que fixar e vincular um cliente a um horário e não permitir que outros clientes também tenham acesso àquele mesmo horário, né? Sim, e que tem um atendimento já automático, né? Tipo, para ele já entrar no aplicativo e já ter o atendimento e já conseguir agendar. Sim. Para isso, é Yuri, né? Yuri, para isso a gente tem várias formas de interação. Você falou, por exemplo, do aplicativo, mas hoje em dia você tem algumas ferramentas de chatbots, que são os robôs de conversa. Então você pode, além de criar um aplicativo, ou em vez de criar um aplicativo, você pode, com ferramentas também que não dependem de código, criar um chatbot, criar uma falsa pessoa que vai ser esse atendente. Então você pode vir lá entrar na sua página, entre aspas, seu aplicativo, e a pessoa vai falar: Oi, tudo bem? Você gostaria de marcar um horário com a gente? Qual é o horário que você gostaria? Aí a pessoa coloca lá: Eu gostaria às 13 horas. Aí o chatbot pode automaticamente responder: Às 13 nós não temos horário, mas temos às 13h30. Você gostaria de marcar para as 13h30? Esse é um atendimento que normalmente uma pessoa humana, né, uma secretária, um secretário faria, né? E é uma dessas atividades que é extremamente repetitivo, né? Para quem já teve que trabalhar com esse tipo de atendimento, eu já tive essa vivência. Você tem que ficar fazendo a mesma coisa sempre. Atende um telefone, olha uma tabela, vê quanto que tem, quanto que não tem, marca. Atende um telefone, olha uma tabela, vê o que tem, o que não tem, e marca. Se você consegue ser quem criou uma substituição para isso, você consegue às vezes melhorar a sua empresa ou dar um encaminhamento melhor. E tem Benedito, essa ferramenta no no-code? tem algumas Nesse site? ferramentas, tem algumas ferramentas de chatbot. Deixa eu só colocar aqui para você a aqui tem em português. Deixa eu ver, criador de portfólio, podcast, terceirização, operações, curso online, gerador de nomes, ferramentas de pesquisa, formulários. Deixa eu ver se vai ter aqui. Eu vou abrir aqui separado só para poder mostrar para você ao que eu estou me referindo. O Landbot, por exemplo, é uma solução que é útil para esse tipo de problema.
Você pode criar uma série de caminhos para suas mensagens serem percorridas. Se a pessoa fala alguma coisa, você processa essa informação e responde aquilo com uma outra informação. Isso tudo fica visível para a pessoa como se fosse uma conversa com um ser humano, por exemplo. Ok. Beleza? Valeu. Tinha o Benedito aqui com a mão levantada. Fala, Benedito. Isso, eu de novo. Desculpa, é porque não, na verdade, esse primeiro, esse que eu vou te falar agora, eu coloquei até no chat aí enquanto você estava falando. Eu posso criar um robô, né, automatizado aí para recrutar. Eu trabalho com vendas, eu tenho uma empresa de alguns produtos aqui, eu sou representante de uma empresa. Eu quero recrutar novos vendedores e automatizar tudo. O cara vai entrar lá, ele vai ser recrutado automaticamente, ele vai cadastrar automaticamente, ele vai fazer tudo automaticamente. Depois disso eu vou chamá-lo e vou marcar uma reunião com ele. É muito complicado um app desse, uma solução para isso. Mas... Benedito, só porque você falou especificamente desse caso, eu vou só mostrar aqui uma outra solução, porque é um dos exemplos do Airtable, que é uma dessas soluções de no-code, é exatamente um software para recrutamento. Então, ele, inclusive, já é um dos exemplos que eles gostam de mostrar aqui no site deles. Ó. Esse aqui, a Applicant Tracker. É um registro de pessoas que estão interessadas em fazer uma aplicação, né? se propor a um determinado cargo. Então, aqui, por exemplo, você consegue criar um sistema que vai, por meio de uma coisa similar a uma planilha, gerenciar o conteúdo dos dados dessa pessoa quando ela se cadastra. Então, a pessoa vai se cadastrar informando onde que ela quer trabalhar, com que área, com que produto, quais são as principais, os principais requisitos que ela consegue cumprir, até preparar entrevistas automatizadas você consegue. Então, você consegue preparar uma entrevista que, se a pessoa responde isso, você pergunta aquilo. Se ela responde aquilo outro, você pergunta alguma outra coisa. Então, você consegue programar essas entrevistas. Show de bola. Beleza? Só porque a gente não vai ter muito mais tempo, só confirmar com a Liliane. A gente tem até as 10, correto? Felipe, oi. Se passar um pouquinho, tem problema não. Tá, eu só quero mostrar uma aplicação possível rápida e fica à vontade. Vou pegar a primeira aqui, que foi a da Maria, tá? Que também vai ajudar o Benedito naquela outra ideia e talvez ajude a todos a pensar nesse tipo de solução. Eu vou abrir aqui um outro aplicativo chamado Glide. É um daqueles que estão na listagem de aplicativos que funcionam como criadores de aplicativos mobile para celular. O Glide, que é essa ferramenta, é uma das que eu mais utilizo, eu utilizo bastante mesmo, para poder criar rapidamente pequenos aplicativos para pequenas soluções de pequenos problemas. Então, já criei nele aqui softwares para gestão de eventos, cadastrar palestras, gerar o certificado automatizado, aluno se inscrever, pegar o link para participar da reunião online, fazer isso tudo de forma automatizada. Ou também soluções para gestões de processos internos, como, por exemplo, o processo dos TCCs online que aconteceram no semestre passado, onde, na faculdade que eu trabalho. E a gente automatizou o processo todo por meio de um aplicativo. Os professores tinham um aplicativo que liam o conteúdo das informações básicas do TCC, já lançavam as notas para cada uma das características do trabalho, já geravam uma nota final, o aluno já recebia o seu certificado. Então, tudo isso a gente consegue automatizar. O principal é você ter em mente essa lógica de automatização. Você não precisa repetir as suas tarefas. Se você faz uma tarefa duas vezes, você está perdendo tempo. Bastaria você ter feito ela uma vez, bem automatizada. Tá? Aqui, o Glide em específico, eu vou mostrar aqui que ele funciona com um sistema de utilização de templates, de modelos. Você pode pegar vários modelos que já existem
e tentar transformar numa versão sua, só fazendo pequenas alterações, ou você pode também, do zero, criar uma solução específica para o seu caso. Então, a gente tinha no problema da Maria, você comentou, né, Maria, que você precisava transformar o seu cadastro que você tem no Excel de uma maneira mais fácil de que as pessoas conseguissem, que você conseguisse entrar em contato com as pessoas. Então, por exemplo, fazer chamada no WhatsApp, coisas desse tipo, né? E o Benedito também falou da questão de conseguir registrar se determinada pessoa está ou não está com determinado status, se ela entrou ou se ela não entrou na escola, pelo que eu entendi, né? Alguma coisa desse tipo. As duas coisas têm soluções muito similares, que é você conseguir transformar uma planilha em um aplicativo. E é isso que eu vou fazer. Eu não vou usar nenhum dos modelos que estão aqui. Depois, no link lá, vocês podem vasculhar aqui e tentar entender como que cada um desses modelos funciona. Mas eu vou criar um do zero aqui rapidamente nesses próximos 10 minutos. Para isso, a gente vai ter que começar tendo uma planilha que existe. Então, eu vou criar uma planilha aqui no Google Planilhas, que, comparado com similar ao Excel na sua interface, nas suas fórmulas, mas como ele já foi criado totalmente para funcionar na nuvem, ele tem uma integração muito grande com muitos serviços. Então, diferente do Excel e mesmo do Excel online, que dependem muito de você ter o dado físico ou controlar os dados que estão dentro daquela tabela. Tá? Deixa eu colocar aqui, por exemplo, o aplicativo do tipo Chama no Zap. Então, para a gente poder, por exemplo, acelerar alguns processos de contato via WhatsApp, uma das coisas que é possível fazer, Maria, é associar nessa tabela, por exemplo, um nome da pessoa com o telefone e o link para uma conversa. A diferença do que a gente vai criar aqui para ficar dentro do próprio WhatsApp seria você conseguir já separar em grupos, por exemplo, sem ter que criar grupos. Você pode criar status diferentes para as pessoas. Vou criar aqui, por exemplo, nessa planilha ainda, vou nomeá-la como nomes telefones. E vou colocar aqui como exemplo o meu. Felipe, telefone, se alguém precisar de alguma coisa, pode entrar em contato comigo, 97566-9981. E para quem trabalha com planilhas, quem sabe utilizar planilhas, tem algumas ferramentas que são integráveis. Então aqui eu vou integrar uma ferramenta do próprio WhatsApp, que é, se você for pesquisar no WhatsApp API, o WhatsApp tem uma ferramenta que facilita o processo de você entrar em contato com alguém por meio de um link pré-programado. Aqui eu não vou mostrar todo o processo, mas vou já utilizá-lo dentro do próprio sistema. Se você utiliza um link do tipo http://wa.me/+55 e o número do telefone. Então, esse aqui eu vou usar como base do WhatsApp. E para quem entende de planilhas, vai ver que eu vou usar aqui uma ferramenta que é concatenar. Eu vou juntar essa base inicial com o meu telefone lá do final. Então eu vou colocar aqui um concatenar. Eu vou concatenar dois valores. Esse valor, que é um texto, com esse outro valor. Então assim eu vou produzir
um novo valor, que é esse wa.me mais 55319766-9981. Esse aqui é um link que, ao clicar sobre ele, você vai ter a possibilidade de já iniciar uma conversa diretamente com aquela pessoa. Vou abrir aqui no WhatsApp Web. Ah, eu estou no outro aqui, não vou conseguir, peraí. Daqui a pouco eu faço a demonstraçãozinha no celular. Vou usar uma fórmula aqui para poder facilitar. Array fórmula. C2 até C, B2 até B. Uma vez que você tem o esqueleto dos dados que você vai querer trabalhar, você pode abrir o Glide e vir aqui em From Google Sheet, nesse botãozinho, para criar um novo aplicativo usando uma planilha do Google. E aqui eu vou pegar essa planilha que eu acabei de criar, que só tem uma linha de referência de dados. E ela está aqui. Acabou de criar um aplicativo, eu já posso compartilhá-lo clicando aqui em Share, publicar o aplicativo. Ele vai criar um link para esse aplicativo. Vou alterar aqui esse link, colocar palestra de hoje. Hoje é 19/9. Então, quem acessar esse link aqui, palestra-19-9.glideapp.io, já vai conseguir acessar esse aplicativo. Eu vou mostrar aqui no celular como é que ele fica. E eu vou fazer as alterações para ele poder ficar útil para uma coisa similar ao que a Maria precisa. Eu quero que seja exibido não apenas uma pessoa, mas uma lista de várias pessoas. Então aqui no formato de exibição, eu estou trocando para a lista, tá, Maria? Aqui eu estou passando bem por cima, pessoal, é só para vocês terem uma ideia de como que funciona. Depois, quem quiser aprender mais sobre o Glide, corre lá no meu canal que eu tenho alguns vídeos mostrando como que a gente consegue utilizar esse tipo de ferramenta. Eu quero ser capaz de introduzir novos cadastros também, Maria. Então vou colocar aqui nome, telefone e só. O restante vai ser automatizado. Então, se o meu nome aqui, eu vou colocar Maria, por exemplo. Vou colocar que seu telefone é 97987654321, por exemplo. E aqui dentro do aplicativo tem uma ferramenta de banco de dados que eu vou utilizar para poder criar uma nova coluna. Essa coluna vai ser uma coluna computada, ela vai ser criada de uma maneira que ela tenha sempre como início esse código que eu já copiei lá do site da WhatsApp e na sequência tenha o número do telefone. E aqui no lugar de número, eu vou substituir pelo telefone. Vou chamar essa coluna de link.
Beleza, já está funcionando. Vou abrir aqui rapidamente no meu celular para poder mostrar para vocês. O Chrome. Palestra 1909.glideapp.io. Isso aqui que vocês estão vendo é a tela do meu celular dentro do computador, tá? Então, no meu celular que está aparecendo é isso aqui. O nome, esse banco de dados que eu acabei de criar com nome e telefone, permite que a gente crie novas pessoas. Eu vou clicar aqui em nome e vou cadastrar, por exemplo, seu João. Eu vou colocar o telefone do seu João, saindo com outro DDD, por exemplo, DDD 33 e o mesmo número lá da Maria. Então, dessa maneira eu criei um banco de dados com nomes e telefones, que ao clicar sobre um deles, eu tenho a possibilidade de abrir diretamente o meu WhatsApp para aquele número. Aqui eu fui para um número que não existe, né, porque eu estou inventando aqui. Mas deixa eu ir para o meu, que vai ficar mais factível. Aí. Ao clicar no meu, já abre direto o meu WhatsApp e eu posso digitar uma mensagem aqui. Essa pessoa não precisa nem estar cadastrada no meu WhatsApp próprio para eu conseguir fazer o envio dessa mensagem. Basta que ela esteja cadastrada dentro desse aplicativo que eu acabei de criar. Então é uma solução muito simplista, inclusive, para o seu problema, Maria, mas só para poder mostrar que tudo que você sabe fazer com planilhas, você pode converter para um conhecimento, por exemplo, criando um aplicativo, utilizando um Glide. Então para você criar uma solução que vai rodar bem num dispositivo móvel, você não precisa saber programar para dispositivos móveis. Se você sabe, por exemplo, criar uma planilha e já tem os dados na planilha, basta você converter essa planilha para um aplicativo, por exemplo, usando o Glide. Então, deu para poder entender mais ou menos a capacidade que a gente consegue com isso dentro desses 10 minutinhos? Deu, excelente. Era exatamente isso que eu estava... A minha expectativa era ter algo, um aplicativo que me facilitasse obter da planilha um acesso à conversa no Zap. Foi muito bom. Obrigado, Felipe. De nada. E aqui coisas além você pode também incrementar. A lógica de desenvolvimento que eu utilizo para aplicativos é uma lógica de desenvolvimento do Scrum, de uma técnica de desenvolvimento de software, que ajuda você a fazer versões primeiramente ultra simples, depois ir incrementando as funcionalidades conforme elas de fato são necessárias. Tá? Então aqui a gente tem alguma coisa que funciona em 10 minutos. Se você precisar que essas pessoas sejam aglutinadas em pessoas que eu preciso mandar determinada mensagem pré-programada,
Você tem como colocar já essa mensagem pré-programada dentro do próprio aplicativo. E aí depois clicar num botão que já vai enviar essa mensagem para um grupo de pessoas de uma vez. Então, você tem como fazer esse tipo de alteração. Excelente. Beleza? Para a gente não expandir muito do tempo, pessoal, eu queria agradecer novamente a participação de todos. Quem tiver interessado em acompanhar mais conteúdo sobre essa parte de desenvolvimento sem código, eu queria convidar para poder visitar o meu canal no YouTube, o calculecomigo.com. Você cair lá em Calcule Comigo, você vai encontrar meus materiais das disciplinas de cálculo e também dessa parte de desenvolvimento de aplicativos. E estou disponível para vocês, caso vocês tenham mais perguntas ou queiram continuar conversando, podem entrar em contato comigo aí direto pelo link, tá? Pereira Reitman. Isso. Ô, Felipe. Oi. Hey. Você acha que, mesmo com conhecimento de C++, seria mais interessante para... É lógico que é mais trabalhoso. Sim. Mas ele é uma programação mais avançada, mas você teria, assim, hoje em dia, atualmente, né? Tem outras ferramentas, outros códigos que seriam mais interessantes para as pessoas aprenderem. Mas, assim, o C++ ainda continua muito, muito mais interessante, você não acha? Não, qual que é a sua opinião sobre isso? Então, eu acho que depende muito do tipo de solução que você está buscando. Porque, né, por exemplo, eu gosto muito de fotografar. Tem uma máxima na fotografia que a melhor câmera é aquela que está com você. Não é a melhor câmera que você tem guardado em casa, né? Então, a melhor ferramenta é aquela que você consegue usar, né? Então, se você tem, por exemplo, claro que cada vez mais pessoas precisam se capacitar em linguagens de programação para poder construir soluções que vão ser mais robustas, que vão ser mais eficientes, que vão ser mais escaláveis, por exemplo. O C++ é uma linguagem muito robusta, muito poderosa para você fazer computação de alto nível. Mas, por exemplo, se você for construir uma interface dessa, que é só uma tela, eu quero que rode no celular ou em web app, em qualquer tipo de ambiente, que tem um botãozinho para poder cadastrar e um botãozinho para poder fazer um link direto para poder abrir o WhatsApp da pessoa e já enviar a mensagem. Essa solução mínima, em provavelmente outras linguagens de programação, ela vai demandar mais conhecimento e talvez, na maior parte das vezes, mais tempo para poder ser criada. Então, eu acho que as linguagens de programação são muito importantes de serem aprendidas, mas tão importante quanto é a lógica de construção de soluções. Porque se a pessoa consegue, por exemplo, se ela começa a usar um Glide, que é essa ferramenta que eu mostrei aqui, bastante simples, por meio de planilha, e ela com isso vê as limitações e as possibilidades e fala, nossa, será que tem alguma maneira de eu fazer isso de uma forma mais escalável? Será que tem uma maneira de eu fazer isso de uma forma mais robusta? E aí vai avançando, eu acho que é um caminho mais sólido para ser percorrido e que já vai deixar produtos no meio do caminho. Aí a questão do API, ela é também dentro disso aí, né? Sim, você pode utilizar. Aqui eu estou usando escondido, né? Estou usando 3 APIs escondidas aqui, sem ninguém ver. Estou usando a API do Google Sheet, estou usando a API do WhatsApp, estou usando a API do Glide. Exato. Escondidas, ninguém está vendo, não deixa ninguém ver. Ninguém vê, isso é tão rápido e tão intuitivo até, que às vezes você não precisa de código nenhum, realmente, dessa forma. Depende do projeto que você está, igual você falou. É isso aí. Mas obrigado. Hoje em dia você tem essas ferramentas e eu só queria colocar aqui, para fazer o link entre diversas APIs, APIs são pequenos... sistemas que rodam independente em diversos servidores e você consegue comunicar entre eles, trocar informações entre eles. Para você linkar essas APIs, por exemplo, o Zapier e o Integromat hoje em dia são ferramentas que não dependem de código, que são muito, muito potentes para isso.
É claro que cada uma delas tem também o seu custo, né, e tem a sua aplicação. Mas é muito interessante, por exemplo, você conseguir explorar APIs de machine learning sem ter que saber nada sobre código, nada sobre Python, por exemplo. Ah, é. E é interessante como o próprio Google, Uber e dentre outras utilizam isso, né? Com certeza. Valeu, obrigado, cara. Ô Falou. Felipe, só Diga, para Liliane. acrescentar, eu acho que nós estamos caminhando para ficar sem computador e ficar só pelo celular. Entendeu? Os aplicativos hoje estão sendo muito mais usados, nós estamos usando muito mais celular para trabalho que os computadores e os notebooks mesmo. Inclusive, tanto para a professora quanto para o comércio que eu tenho. Eu utilizo muito mais o celular. Se eu ficar sem um celular, é como se eu estivesse perdendo dois dedos das mãos. Entendeu? Ô Liliane, e você acha que você está preparada para daqui a 10 ou 20 anos o celular parar de ser o principal e os hologramas serem a principal forma de comunicação e de gestão de dados? Porque é um caminho É também que está sendo seguido. mas Daqui a só pouco, para tipo, você você. olhar para uma tela que não tem nada, quando você colocar o óculos ela tem tudo, é uma tendência próxima. Ô Felipe, ontem, inclusive, eu estava conversando com a minha irmã, né, que é contadora também. Eu sou da época da gelatina para fazer um balanço patrimonial, para fazer um demonstrativo, depois ver o mimeógrafo. Então, assim, quem é da era aí dos 45, 46 anos e 50, que eu estou com 46, então, assim, nós tivemos que nos reinventar a todo tempo. Então, daqui 10 anos. Eu imagino que nós vamos estar em o Excel, quando ele apareceu, ele não tinha o nome de Excel, até esqueci o nome que ele tinha. E para a gente poder aprender esse Excel, foi um coro, entendeu? Então, assim, eu já passei telegrama, acho que ninguém aqui nunca viu uma máquina de telex, uma gelatina que você saía toda roxa, né, das tintas. E chegar nesse mundo, e daqui 10 anos o que vai ser, tem que se atualizar. Então, assim, o computador, quando foi inventado, todo mundo migrou daquele trabalho operacional e veio para o computador. Agora nós já estamos deixando um pouco o computador e nossa ferramenta é o celular. Perder o celular hoje é perder, recomeçar de novo, entendeu? A sua agenda, seus compromissos estão todos aqui, na E por palma da isso mão. que eu acho importante sempre, Liliane, aí mais como professor mesmo, a gente destacar que independente da tecnologia, da técnica, da ferramenta que você se especializa ou que você queira achar que é a solução de todos os problemas, ela vai sumir, ela vai acabar. O que vai Vai. continuar são as teorias, o que vai continuar são as lógicas, o que vai continuar são as estruturas, né? Então, isso, E por exemplo. isso que você falou aí no início, te automatizar, se a tarefa é repetitiva e não te agrega, por que não reinventar e automatizar e fazer ela ficar uma vez única, uma única vez, né? Então, Exatamente. assim, a gente está tendo que repensar. Os alunos hoje, eles têm um compromisso, eu acho que achei muito interessante, na hora que eu estava com a listagem aqui, gestão comercial, com cooperativa, com a contábeis, administração, serviço social, psicologia. Então, assim, uma interdisciplinaridade, porque isso vai ser o mercado amanhã. Você vai ser formado em contábeis, mas você tem que entender de comercial, você tem que entender de departamentos diferenciados, de engenharias. O engenheiro também vai ter que aprender, saber de contabilidade, administração. Então, assim, a interdisciplinaridade e esse momento de tecnologia, de automatização, essa vida remota, eu acho que ela continua. Ela veio para modificar alguma coisa, sabe, Felipe? Então, assim, você vê aluno aqui de arquitetura, você vê aluno de administração, na hora que você passar aí, você vai ver. Então, assim, a gente tem um mercado aí que não adianta hoje ser bom em uma única coisa. Entendeu? Você vai ter que ser bom em muitas coisas. E E o o melhor é mercado se você tem isso. for bom numa coisa que você inventou e todo mundo precisa. É, Aí. aí vai ser melhor ainda. Mais alguma consideração, pessoal? Quer falar, Maria? Eu gostaria. Bom, eu só queria reafirmar, né, assim, a minha
satisfação em ter assistido essa palestra, porque também a gente tem que analisar o nosso momento, né, em termos mundiais, pós-pandemia e já na pandemia, nosso comportamento no ambiente online, virtual, ele mudou considerável, né? Nós que não tínhamos aulas EAD, agora passamos a ter, trabalhando em home office, criando, buscando, né, formas de fazer gestão de equipes, tudo online. Então, foi muito interessante que a gente, obrigatoriamente, teve que entrar no mundo virtual de qualquer maneira. E essa palestra, ela mostra um pouco mais de autonomia também para fazer gestão, com criação de informações e dados de forma organizada, automatizada. Então, Felipe e Lília, eu quero dizer que foi essa palestra, ela foi incrível, porque realmente ela nos coloca no hoje para frente, né? Aliás, na atualidade, o mundo já está vivendo dessa forma, mas ela nos capacita, né? Ela nos mostra sinais, caminhos, formas de ser mais autogestores e mais eficientes no trato da tecnologia e da inovação. Então, muito obrigado. Seria isso que eu queria dizer. Só para acrescentar para você, Maria, eu não sei vocês, né? Eu, quando começou essa parte aí do remoto, o Felipe foi um que me ajudou muito, porque nós temos uma certa resistência. Eu tô rindo aqui, lembrando, Liliane. Entendeu? A gente não consegue, a gente tem dificuldades. Eu acho que muitos aqui têm muita facilidade, mas tem um público também que pode ter sido da minha da parte da dificuldade de ser ignorantes digitais, né? Que uma ferramenta tem, a gente tem um pouco de fobia de chegar perto dela e ver que ela não vai machucar, ela não vai morder, ela só vai te acrescentar. Então, a gente sempre tem uma resistência no primeiro momento. Depois de algumas aulas com o Felipe, entra aqui, faz isso, faz aqui, eu fiquei boa no negócio, entendeu? Mas, assim, para chegar a poder dar uma aula, no momento que a gente não estava acostumado, e eu acho que muitos dos meus colegas professores passaram por essa dificuldade, vocês alunos também, que era tudo muito diferente, tudo muito novo, e assim, nós ficamos mais competentes digitais, né, Felipe? E quebramos um pouco essa resistência de que é difícil, que a gente não consegue, mas a gente precisa de alguém para dar a mão a gente. Igual no meu caso, eu precisei do Felipe me dar a mão. Vem cá que eu vou te ajudar. Então, assim, não foi fácil não, gente. Hoje está fácil, Felipe, mas não foi, não. É isso mesmo. A mesma coisa a gente se viveu, eu vivi também. Mas bacana demais. Excelente. A iniciativa foi muito importante para o nosso momento, né? É verdade. E quer fechar aí, Felipe? Eu queria... O Benedito está com a mão levantada. Não sei se é porque eu... Eu que não desci a mão dele, mas é porque eu, antes de fechar, eu queria tirar uma selfie com todo mundo, quem topasse aí, porque eu gosto. Tem que ligar a câmera aí pra tirar uma selfie comigo. Não baixei a mão, né? Oi, Maria, diga. É porque eu não consegui registrar pelo celular, aí eu registrei no e-mail, tá? Ah, perfeito, sem problema. Muito obrigada pela palestra, professor, sabe demais. Muito bacana. Opa, olha o pessoal aparecendo aí. Sobre isso. Obrigada. Quem mais vai entrar na selfie aí? Depois nós temos uma selfie. Peraí que eu tô ligando minha câmera, Felipe. Vamos lá, tá enchendo aí a plateia. Ó. Já tem 4 na plateia. 5. Eliane. Oi. Bom dia. Bom dia. Eu também não consegui registrar a presença lá no chat. Eu tô assistindo via celular. Tem problema não, vocês têm meu celular? Vou colocar aqui, qualquer coisa vocês mandam. Não, gente, não. Qual é o seu nome? É Natécia Carla de Almeida Torres. Ô, Natécia, já contabilizei você aqui para ficar tranquila. Tá na minha lista. O Yuri tá com a mão levantada. Eu também tô pelo celular e não consegui registrar nem minha matrícula e nem meu nome, sabe? Pode falar. É Cleide. Eu queria saber onde que vai ficar disponível. O vídeo? Eu vou pôr no portal acadêmico. Ah, tá. Beleza. Manda o link para a Liliane, ela disponibiliza para vocês. Quem que não registrou aí, que está pelo celular? É Cleide Mar. Também já registrei. Também já registrou já? Já. Eu também, Liliane. Então, Lilia Ribeiro de Oliveira. Obrigada.
Já registrei aqui também. Bom dia, Márcio. Márcio das Dores Santiago. Tá ok, gente. O meu se registrou também, né, Maria da Conceição Castro? Sim. Ah, obrigada. A voz Juliana de Belão? Gente, pode ficar tranquilo que em breve chega para vocês. Quer finalizar, Felipe? Quero, queria agradecer a todos. Agradecer em especial aí quem topou de aparecer na selfie comigo. Dá um joinha aí todo mundo. Bacana, Felipe. Eu vou visitar seu YouTube lá. Obrigado a todos. E estou disponível, muito obrigada, pessoal. Quem tiver qualquer dúvida, pode entrar em contato lá direto pelo YouTube. Acho que é o mais fácil para eu poder responder vocês. E aí a gente pode manter o contato assim. Um abraço. Viu? Um abraço. Obrigado, até mais, Felipe. Gente. Tchau. Mais. Obrigado, Felipe. Bom dia, professor. Obrigado. Interessante sua palestra. Bom dia. Liliane, eu parei a gravação aqui. Você quer que eu encerre a chamada ou você vai fazer o encerramento? Você fecha aí a chamada. Não, o pessoal está respondendo ainda, né, os nomes. Então, um abraço, pessoal. Até mais. Tô indo nessa. Yeah.